Daniel e Rafael. Miguel, quem é como Deus? Fiel é o arcanjo, milagre, quem surgiu contra Satanás. Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue e atitude de glória e eterna. Nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos,
Nós te damos graças. Nós te damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho de Gênero, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que criastes o que há no mundo, tem piedade de nós. Vós que criastes o que há no mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estás à direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós, Jesus Santo, só vós, Senhor, só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, agora de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que organizais de modo admirável o serviço dos anjos e dos homens, fazei que sejamos protegidos na terra por aqueles que vos servem no céu, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. A mensagem profética exprime a esperança de novos tempos e da instauração do reino definitivo. Jesus une a terra e o céu, abre à humanidade as portas de acesso a Deus. Possamos com aí tomou lugar. Sua veste era branca como neve e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono eram chamadas de fogo e as rodas do trono como fogo em brasa. Derramava-se aí um rio de fogo que nascia diante dele. Serviam-nos milhares de milhares e milhões de milhões assistiam-no ao trono, foi instalado o tribunal e os livros foram abertos. Continue insistindo na visão noturna e eis que entre as nuvens do céu tinha um como filho de homem. Aproximando-se do ancião de muitos dias e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza. E todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado. E seu reino é um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Salmo responsorial. A resposta é: perante os vossos anjos vou cantar-vos ao Senhor. Perante os vossos anjos vou cantar-vos ao Senhor. Ó Senhor, de coração eu vos dou graças, porque ouvistes as palavras dos meus lábios. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor. Eu agradeço vosso amor, vossa verdade, porque fizestes muito mais que prometestes, naquele dia em que gritei. Vós me escutastes e aumentastes o vigor da minha alma. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor. Os reis de toda a terra hão de louvar-vos, quando ouvirem, ó Senhor, vossa promessa. Hão de cantar vossos caminhos e dirão: como a glória do Senhor é grandiosa. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, ó Senhor. Ficamos de pé para aclamar o Santo Evangelho.
esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo, Jesus viu Natanael que vinha para ele e contou, e comentou: aí vem um israelita de verdade, um homem sem falsidade. Natanael perguntou: de onde me conheces? Jesus respondeu: antes que Filipe te chamasse, enquanto estavas debaixo da figueira, eu te vi. Natanael respondeu: Rabi, tu és o Filho de Deus, tu és o Rei de Israel. Jesus disse: tu crês porque me disse, eu te vi debaixo da figueira? Coisas maiores que essa verás. E Jesus continuou: em verdade vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavra da Salvação. Santo anjo do Senhor, Deus poderoso, guardador, se a ti confiou a vida divina, se enfeste de barco e a vida. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, e Deus do céu e terra. Queridos irmãos, queridas irmãs, nós hoje estamos a celebrar a festa de três arcanjos, sobre os quais, sobre quem Deus encarregou e incumbiu uma grande responsabilidade. São três. Primeiro, Gabriel, aquele que foi o anúncio, o anunciador da boa nova. A força de Deus de se cumprir na verdade, na nossa vida, só se tornou presente graças à voz deste grande arcanjo Gabriel, quando Deus o chamou e disse: vamos, é preciso que você seja o anunciador da boa nova. Que boa nova é esta? De que nós todos haveríamos de ser salvos, de que todos nós haveríamos de conhecer a verdade, de que todos nós haveríamos de ser recriados. Afinal, poderíamos dizer que este anjo é o anjo da anunciação. Quando nós dissemos: o anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concedeu o Espírito Santo, o Verbo se fez carne e habitou entre nós, porque Maria disse: eis a serva do Senhor. E Maria só chegou a essa conclusão porque ouviu a voz do arcanjo Gabriel. Portanto, Deus das promessas, Deus da aliança, o Deus que jamais abandona o seu povo, Deus que está sempre perto do seu povo, ele agiu e continua agindo para nos dar forças, para nos dar energia, para iluminar a nossa consciência, a nossa mente, o nosso coração, a fim de que as promessas dele se realizem dia após dia, à medida que nós nos abrimos à voz do anjo, o nosso anjo protetor, o nosso anjo da paz. Depois então vem a missão de alguém, quem como Deus? Tudo posso naquele que me fortalece. Eu sei quem eu depositei a minha confiança. Eu sei que eu não ficarei enganado, nem desiludido, desenganado. Não, porque Deus, com a sua força, ele me faz vencedor. E quando falamos no Deus que salva, no Deus que capacita, no Deus que revitaliza, um Deus que nos dá energias suficientes para nós podermos dar a volta por cima de tudo que nós estamos passando e enfrentando no nosso dia a dia, nós estamos dizendo: São Miguel, força divina, proteção divina, amparo para todos os que estão sofrendo, refúgio dos pecadores, vinde ao nosso encontro, dai-nos a capacidade de nós darmos volta por cima, de nós conseguirmos ultrapassar as barreiras, para que nós possamos desatar com a vossa ajuda os nós que nos impedem de sermos felizes. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, estamos assim invocando a grande proteção divina,
da pessoa deste grande homem, Miguel. Depois então vem o nosso querido Rafael. Deus que cura, Deus que liberta, Deus que elimina, Deus que vai como que um fisioterapeuta, passando pela nossa mente, eliminando os traumas, os ressentimentos, as mágoas, as feridas causadas por causa das nossas vistas e brigas, as feridas que nós próprios causamos, as quedas que nós enfrentamos, os abatimentos, a depressão, enfim, os pecados, os próprios pecados que nós fomos atrelando à medida que possuindo, à medida que o tempo vai andando, à medida que nós vamos avançando na vida, tudo isso acontece, essa cura, a cura dos ressentimentos, a cura dos traumas, a cura das feridas interiores, a cura das feridas que, às vezes, o desgaste do matrimônio vai provocando tanto no marido quanto na esposa, tanto nos filhos quanto nos pais. Tudo isso nós já conseguimos alcançar esta cura todas as vezes que nós invocamos São Rafael, medicina divina, que tu que curaste a cegueira de Tobias, vinde ao nosso encontro. Engraçado ver que no Antigo Testamento as figuras dos arcanjos, dos anjos, e nós sabemos pela nossa tradição religiosa que existe uma hierarquia, uma corte dos anjos. Nós ouvimos no Evangelho Jesus dizendo que vereis o céu aberto, os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Portanto, Jesus estava falando já numa visão daquilo que haveria de acontecer quando visualizou em Natanael um homem sem fingimento. Jesus que conhece profundamente as pessoas. Olha em Natanael, ele não conhece que de fato não havia hipocrisia naquele homem. Rabi, de onde me conheces? E Jesus diz, antes que tu estivesse debaixo daquela figueira, eu já te conhecia. E aquele homem fica como que desnudado, despido, fica como que encharcado pela luz, luminosidade de Jesus Cristo, que sonda os nossos corações e os nossos pés, os nossos pensamentos, os nossos corações, e tudo o que gira à nossa volta não escapa ao seu olhar, porque Ele, a todo e a direito, cuida de nós. Todos nós estamos sob o seu olhar, sob a sua proteção. Se tivermos com algumas dificuldades, algumas dores, algumas enfermidades, alguns problemas que nós não conseguimos resolver, clamemos São Rafael com Tobias, rogai por nós, curai, vinde ao nosso encontro. Quando nós estivermos sem forças, abatidos, prostrados, sem energias para poder caminhar, desanimados, deprimidos, clamemos São Miguel, vinde ao nosso encontro. Assim como vós fizeste Davi vencer, ultrapassar, vencer a Golia, aquele dragão, vamos assim dizer, um monstro, também fazendo com que nós consigamos vencer os Golias do nosso dia a dia. E não são poucos, não. São muitos os Golias que nós temos de enfrentar. Mas com São Miguel, a força divina, nós conseguiremos vencer. Porque se Deus é por nós, ninguém será contra nós. E quando nós ficarmos como que desanimados, sem esperança, sem confiança, quando a luz da fé estiver quase que apagada, nós devemos clamar São Gabriel, vinde, trazei no meu coração, reacendei a chama da fé que está sendo apagada por causa dessa situação que eu estou enfrentando. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, hoje é o dia em que nós devemos redobrar a nossa consagração, a nossa entrega. É preciso que nós nos consagremos, nos depositemos na proteção, sob a proteção dos nossos anjos e arcanjos, Gabriel, Miguel e Rafael, para que em tudo nós possamos
ser suprimidos, para que em tudo nós possamos ser curados, para que em tudo nós possamos ser vencedores, para que em tudo nós tenhamos como que uma luz que nos aponte para uma saída airosa, uma saída positiva, uma saída de esperança, de confiança, porque depois da tempestade vem a bonança, depois da morte vem a ressurreição. É isso que Jesus está dizendo para a Terra. É preciso que todos nós nos unamos, afugentemos dentro de nós o espírito de hipocrisia e, como Natanael, nos revistamos de franqueza e de sinceridade. Vamos agora nos colocar de pé, passamos a nossa oração da humanidade, peçamos a graça de um reavivamento e a cada intenção responda ao Senhor, escutar a nossa prece. Pai de bondade, cuja face os anjos contemplam dia e noite, concedei-nos procurar sem cessar vossa face e misericordiosa nós vos pedimos. Senhor, escutai as nossas preces. Deus eterno, cujos filhos e filhas serão como anjos do céu, dai-nos pureza da mente e do coração, nós vos pedimos. Deus Todo-Poderoso, que enviaste dois anjos para anunciar as vossas maravilhas, ajudai-nos a proclamar com fé vossa bondade e vos pedimos. Deus Misericordioso, que nos concedestes vosso Filho, fazei a humanidade aprender dele e construir vosso reino de amor e justiça, vos pedimos. Senhor, escutai as nossas preces. São Miguel, São Rafael e São Daniel, mostrai sempre uma luz nos nossos caminhos, nas horas das dificuldades, nós vos pedimos. Senhor, escutai as nossas preces. Por todas as pessoas que se chamam Miguel, Rafael e Gabriel, nós temos o Gabriel aqui, de modo muito especial a ele, para que cresça em estatura e em graça, nós vos suplicamos, Senhor. Senhor, escutai as nossas preces. Diante de vós, Pai da infinita bondade, confiamos as nossas preces, na certeza de que elas serão atendidas, se forem de vosso agrado, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos cantar o número 434. Que mais eu posso te dar? Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação darmos graça sempre em todo lugar,
Senhor, Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor, pelo testemunho admirável dos vossos santos e santas, é a vós que glorificamos, ao louvarmos os anjos que criastes e que foram dignos do vosso amor. A admiração que eles merecem nos mostra como sois grande e como deveis ser amado acima de todas as criaturas. Pelo Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, logo os anjos da vossa glória, as iluminações vos adoram. E reverentes vos servem potestades e virtudes. Concedemos também a vós, associados à multidão dos querubins e serafins, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, o Pai, o seu Santo, sou da fonte de toda a santidade. Santificai-vos essas oferendas e a nossa delas e o nosso espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças e partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo e será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciando em Senhor a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição, vinde, Senhor Jesus. Celebrando após a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai com a vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e o servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, por quem celebramos esta Eucaristia, de modo especial, pela missa do sétimo dia, e de todos os que chamaste deste mundo à vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo no batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-vos com a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, e damos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, Esposo de Maria, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Mas, ó Pai, damos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé que é na vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou
tornar minha vida, ninguém vai ao Pai senão por mim, disse Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Oremos. Ó Deus, que a participação na vossa mesa, onde alimentados da força do pão do céu, dai-nos, ó Deus, sob a proteção dos vossos anjos, progredir no caminho da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma boa noite, um abraço. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças.